ano de 1912, aquele que então era considerado o navio mais seguro do mundo, chocou-se contra um iceberg, levando para o fundo do oceano mais de 1.500 vítimas. E em agosto de 2019, um navio derramou petróleo cru altamente tóxico, atingindo mais de 2 mil quilômetros do litoral do Brasil. Enquanto o homem não se der conta que sua missão para com a natureza é de cuidá-la e preservá-la, ficará à mercê da sua vingança. Obrigada, povo do Nordeste, que se mobilizou na tentativa de salvar grande parte da costa brasileira.